meus príncipes e minhas princesinhas, espero que vocês estejam muito bem na santa paz de Deus. Sejam todos bem-vindos ao meu canal. Meus príncipes e princesas, hoje eu estou atendendo um pedido, tá? Uma pessoa passou para mim, né? Uma fotinho e eu estou dando o passo a passo deste chinelo. Espero que vocês gostem, ok? E espero também ter passado de forma bem fácil, né, de ser entendido, tá? Espero que vocês compreendam bem o passo a passo. Gente, e também eu quero dizer para vocês que eu tenho enviado poucos vídeos, é porque a minha internet está bastante difícil. Eu estou com uma internet muito ruim, aí então eu estou fazendo tudo na medida do possível, ok, meus lindos? Então, mas aí está um trabalho nosso, novamente, tá? Que vocês sejam abençoados através desse trabalho. Gostou? Comenta, compartilha, inscreva-se no meu canal. Ao inscrever-se, toca o sininho para receber notificações de novas videoaulas. Ok, gente? Compartilha esse vídeo para ajudar o nosso canal, ok? Agora vamos lá os nossos materiais. Não esquece de deixar aquele like que eu não pedi, ok? Para fazer este lindo chinelo, eu usei nylon de 0,35, usei alicate, tesoura do tecelão, isqueiro, pérolas de número 8, cristais de número 10, pérola de número 4 e pérolas de número 3. Ok, meus lindos e lindas, eu estou atendendo um pedido, tá? E o chinelo que eu usei é um 37,38, ok? Com uma pérola número 8 e 4 de número 4. Ok? Fiz isso. Vou voltar aqui nessa, ó. Sentido contrário, eu entrei, ok? Desse jeito. Deixa um pouquinho mais pra cá. Vou pegar uma próxima. E mais quatro. Novamente, vem em sentido contrário aqui, ok? Ficando desse jeito. Novamente, uma pérola de número 8 e 4 de número 4. E a pérola, sempre a pérola de número 8, deixo para trás e volto na minha primeira pérola, tá? Número 4. Sentido contrário, ok? Desse jeito, novamente, mais uma, tá? E mais quatro, número quatro. Aqui, ó. Passei primeiro a minha número 8, ok? E agora, ó, venho aqui na minha primeira, ó, sentido contrário. Opa, opa, opa. Só um minutinho. Deixa fixar aqui. Que agora que eu vou amarrar. Ok? Ó. Terminei. Ó, desse jeito ficou. Vou amarrar. Aqui, meus príncipes e princesinhas. Vou passar minha agulha aqui, tá? Para esconder o meu nozinho. Amarrei quatro vezes, tá? Ó, escondi meu nozinho. Vou cortar o excesso. Agora eu vou entrar na minha da base. Passei
passar aqui na próxima e venho para minha ponta. Cheguei na minha ponta, vou pegar uma número 8. Fazer a junção do próximo passo, ok? Ó. E vou pegar mais 4. Fiz isso. Volto sentido contrário. Ok? Puxo. Puxo e ajusto, ok? Mais uma número 8 e mais 4. Desse jeito. Novamente. Também vou ensinar duas formas de você fazer essa trama, ok? Príncipes e princesinhas. Novamente. Mais 4. Opa, opa. Volto aqui na minha primeirinha, sentido contrário. Puxo. Aqui eu não vou precisar, então eu vou só colocar, como eu já tô fazendo a minha junção, vou colocar mais uma pérola, coloquei 3 e fiz 3 trevinhos. E já passo aqui na minha primeira, porque esse trevinho aqui vai ser o que vai dividir essas duas, tá? Ó. Desse jeito. Ok, minhas princesas e meus príncipes. O terceiro passo, eu vou dar um passo diferente, tá? E que de repente vocês podem se identificar melhor. Ó, passei nessa primeirinha aqui e nessa aqui. Vou puxar minha linha. Olha, tem uma outra forma que faz também essa mesma trama. Eu vou ensinar agora, tá? Vou dar um passo dela. Eu coloco uma pérola de número 8, uma pérola de número 4, uma pérola de número 8, uma de número 4, uma 8. E mais uma 4. Aliás. O outro passo da mesma trama vai dar mesmo? Eu coloquei aqui uma pérola número 8, uma número 4, uma número 8, uma número 4, uma número 8, uma número 4. E mais uma número 8. Uma, duas, três, quatro pérolas de número 8 intercalado com 3 de número 4. Ok? Porque uma já está aqui na minha base. Eu vou entrar aqui, ó. Vai ter pessoas que vai achar mais fácil dessa forma aqui. Eu gosto mais da outra. Ok? Ó. Faz isso aqui. Ajusta bem o trabalho. Dá uma puxadinha bacana, tá? Pra ajustar legal. Aí você já entra e vem até aqui a número 4. Passa na número 8 e na número 4. Faz isso, puxa. Tá? Aí você vai pegar uma, duas, três perolinhas de número 4. Ó, vai passar aqui, sentido contrário, e já vai passar para a próxima. Opa, ó. Passou na 4, na 8 e na 4. Puxa.
formamos o trevinho novamente, ok? Agora, eu vou pegar novamente mais 3 de número 4. Desse jeito, ó, vou passar aqui. Aqui, opa, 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 aqui, ó. Ficando desse jeito. Novamente, mais um passito. Aí, vocês podem escolher com qual passo vocês querem trabalhar. Com esses dois primeiro que eu fiz e esse aqui. Qualquer coisa, atrasa um pouquinho o vídeo, tá bom, minhas lindas e meus lindinhos? E o segredinho é só esse, tá? Pra você que me pediu. Ok? Agora, você entra aqui, ó. Entra na... olha, entra aqui. Opa, entra aqui. Pra continuar, tá? Por que que eu fiz do aqui no início desse jeito? Pra não ficar tão carregado de linha nessas primeiras pérolas, por causa do acabamento, ok? Então, por isso eu preferi da outra forma, tá? Meus príncipes e princesas. Olha... aí eu entro aqui e continuo. Aí você decide, você vai repetir esses dois primeiros passos ou esse último que eu ensinei. A diferença é que nesse aqui carregou de linha dentro e nesse aqui não, tá livre para nós trabalharmos o acabamento, para não ficar de forma assim duro assim para meter a agulha nas primeiras pérolas, nessas primeiras aqui, ó. Até porque eu tô trabalhando com a número 4, a número 4 tem um furo maior que a número 3. Mas vocês podem também estar trabalhando esses trevinhos com a número 3, vai ficar até um pouquinho mais delicado. Ok? Agora eu vou dar uma aceleradinha e já já volto com vocês. Aqui está agora com 5, ó, 1, 2, 3, 4, 5 trevinhos dessa. Eu tô com chinelo aqui 37 e 38. Então, já é o suficiente aqui pra minha alça, olha. Ok? Agora, o que, que a gente vai fazer? A gente vai repetir a trama. Aí, como? Minha linha tá saindo bem aqui, ó. Vou entrar aqui nessa. E nessa número 4. Na número 8 e na número 4. Puxa. Viro meu trabalho. Passo nessa e mais nessa da ponta, ok? Pronto, cheguei aqui, viro meu trabalho novamente, aí vou pegar uma pérola de número 8 e 4 de número 4. Desse jeito. Puxo, volto aqui na minha de número 4, na minha primeira, tá? Pra formar o meu trevinho. Desse jeito. Formei meu trevinho, vou pegar mais uma de número 8. Ok? E mais 4 de número 4. Lindas, olha só como foi que eu fiz, tá? Uma, duas, três, quatro pérolas intercalado com três trevinhos. Aí, o que que eu vou fazer? Eu vou voltar aqui, ó. Ok? Agora, eu vou entrar dentro dessa pérola número 8, dessa aqui, ó, de número 4, número 8, número 4, número 8, número 4, e vou vir aqui, ó, nessa, e vou chegar até aqui. Só um minutinho. E, ó, de acordo com o que eu falei, tá? Já passei na minha primeira, agora eu vim aqui, ó, só nas que estão na base mesmo. Ó, mais na 8 e mais nessa 4 aqui. Desse jeito. Novamente, vou virando meu trabalho. Perdão, gente, tô um pouquinho gripada, dei um... ó, aqui. Opa.
certo? Agora eu vou passar aqui, ó. Gente, quando essa pontinha de vocês aqui, ó, começar a fazer isso aqui, é só perda de tempo continuar com ela assim. A melhor coisa que existe é fazer isso aqui, ó, cortar, porque senão ela vai ficar atrapalhando o tempo todo o serviço de vocês, tá? Dica. Ó, aí entro aqui, ó. Passei nessa, nessa e nessa aqui. Deixa pra cá, viro meu trabalho. Aqui pro meu ladinho, já vou pegar uma pérola de número 8. E 4 perolinhas de número 4. A pérola de número 8, mais 4. E vou fazer o meu trevinho aqui. Gente, eu tô dando com esses detalhes porque quem me pediu está precisando. E se fosse eu, gostaria que me explicassem muito bem, né? Então, eu procuro explicar da melhor forma possível. Perdoem se eu não estou explicando como deve, assim, exatamente, tá, gente? Olha, as 4 aqui. Volto aqui, ó. Agora, você vai colocar somente uma pérola de número 8. Fez isso, encaixa aqui, ó. Não tem erro. Aí, vai pegar mais uma pérola de número 8. Ó, aí vem aqui, ó, encaixa aqui, ó. Deixa eu virar aqui pra vocês verem direitinho, tá? Então, eu coloquei uma pérola de número 8 somente e mais a outra para fazer o nosso encaixe aqui, tá? Espero que vocês estejam vendo bem e que eu esteja colaborando para um bom aprendizado. Ó, gente, ficou desse jeito. Que gracinha, hein? Muito fofo. Agora, eu vou entrar novamente aqui nessa, ó. E agora é só repetir. Ó, vou entrar aqui nessas duas. Puxo minha linha. Vou entrar nessas duas novamente aqui, ó. Puxo minha linha. Dei uma ajustada forte. Aí, vou entrar aqui, ó. E saio novamente aqui na minha pontinha, aonde eu vou repetir o mesmo passito. Eu vou dar mais esse para vocês, em seguida eu vou estar acelerando o nosso tutorial, tá? Porque eu sei que vocês são muito inteligentes e vocês já pegaram o passo a passo. Uma pérola de número 8, 4 de número 4. Ó, sentido contrário, novamente uma de número 8 e mais 4 de número 4. Volto aqui na minha primeira, tá? E sentido contrário. Pronto. Agora, nós vamos só agregar, ó. Pegar uma pérola número 8, vou passar aqui. Ó. Agregamos. Pego mais uma pérola de número 8 e passo aqui. Ok, príncipes e princesinhas lindas do meu coração. Agora, eu vou dar uma aceleradinha, tá? Que agora vocês já sabem. E já, já estarei voltando com vocês. Se você gostou, comenta, compartilha, tá? Inscreva-se no meu canal. Quando você inscrever-se, toca o sininho para receber notificações de novas videoaulas. Ok, meus príncipes e minhas princesinhas? Não esqueçam também de deixar aquele like. Olha como é que vai ficando. Que gracinha! Tá?
lindos e minhas lindas, ficou desse jeito a nossa traminha, tá? Olha que coisa rica. Aí, quando eu cheguei aqui, eu dei aquele giro, tá? Em todas essas aqui, entrei nessa e tô nessa aqui, botei três pérolas de número 3 e vou entrar aqui. Ok? Entrei aqui, vou pegar. Eu troquei de pérolas, tá? Eu troquei de pérolas. Eu ia usar a azulzinha, resolvi usar a douradinha ramin, tá? E ia usar uma craquelada e resolvi usar um cristal sextavado. Passei aqui, coloquei o meu cristal. Vou entrar aqui, ó. Volto, tá? Volto aqui dentro dele mesmo, vai ficar bem firme. E vou entrar aqui. Olha. Entrei aí, vou pegar mais três perolinhas de número 3. E vou entrar aqui. Ok? Mais três. Mais três, tá? Mais três. E vou entrar aqui. Agora eu vou entrar aqui, ó, nessas três primeiras. Ó. Aqui. Vou passar aqui novamente. Ó. Passei nas três e mais nessa de número 4 aqui. Fiz isso, entra aqui nessa. E vou entrar aqui. Entrei aqui, vou pegar mais três. Peguei mais três, tá? Meus príncipes e princesinhas. Vou entrar aqui. Olha. Vou pegar o cristal. Esse cristal é de número 10, tá? Ó. Volto nele de novo, ó. E passo sentido contrário aqui dentro da minha dessa perolinha aqui. Vou pegar mais três. Mais três, eu vou entrar aqui, ó. Mais três. Mais três, tá? E já passei aqui na minha perolinha de base. Nessa pérola, vou pegar mais três. Mais três, tá? Passo aqui. Novamente. E vai ficando desse jeito. Olha que graça, que rico que fica. Eu vou passar mais três aqui, ó. Deixa eu puxar direitinho. Eu vou passar nessa aqui também. E nessas três novamente. Ok? Aqui. Novamente. Chegamos novamente no próximo espaço, numa outra lacuna. Cheguei aqui, vou pegar três. E assim será sucessivamente, ok, meus lindos? Espero que vocês estejam compreendendo e vendo muito bem, tá? E que eu esteja colaborando para um bom aprendizado. E será sucessivamente, como eu já falei, tá? Agora eu vou dar uma aceleradinha e já já volto com vocês. Ficou desse jeito, olha que coisa rica. A correia está pronta. Agora nós vamos para o lado interno, ok? Eu vou repetir mais duas vezes.
ó, dois trevinhos desse aqui, tá? Vou repetir. A mesma forma como eu fiz o início, não tem erro. Ok, meus lindos? Mas eu vou dar mais esse passito para vocês entenderem direitinho, principalmente por causa dos nossos iniciantes. Isso é uma trama para iniciantes, tá? Ó. Novamente. Pronto, ó, já tô fazendo a minha junção aqui, ó. Da mesma forma como eu fiz a minha primeira carreira. Aí, então, aqui eu tenho um, dois, aqui eu já tô no meu terceiro, eu vou fazer só mais um e já já volto com vocês. E a minha correia interna fica pronta. Ok, meus lindos? Olha que coisa rica. Vou de forma invisível, tá? Aplicar na correia, ok? Aí, então, vou centralizar aqui o meu meinho, tá? Que vai ser isso aqui, ó. Nós vamos aplicar na correia somente essas, tá? Então, vou fazer isso aqui, que vocês estão vendo. Passar aqui nessa pérola. Vou entrar aqui. Opa! Dessa forma. Pronto, dessa forma, gente. Deixa. Pegou aqui meu trevinho, mas não pode, é só a pérola de número 8 mesmo. Centralizei. Ó. Centralizei, aí eu vou passar já para essa minha próxima aqui, ó. Para essa aqui, ok? Ó. Novamente, de forma invisível. Em diagonal também, ok? Aqui desse outro lado, né? Agora atravessa aqui nessa minha pérolinha de número 4, ó. Bem do ladinho dela, novamente eu vou fazer isso aqui. Vou atravessar de forma em diagonal, ok? Aí eu ultrapassei um, primeiro, dois, três nervurinhas. Levantar aqui para vocês verem direitinho. Ó, desse jeito. Aí já saiu bem aqui do ladinho, ó, da minha pérola de número 8. Vou entrar nela para segurá-la, ok? Ok. Fiz isso. Desço a minha agulha, tá? Descendo aqui, bem aqui no entremeio, ó. E vou fazer isso aqui. Pra sair bem do ladinho. Bem do ladinho, na próxima nervurinha. Acredito que vocês estão vendo, tá? E espero que vocês estejam vendo bem, bem mesmo, que eu colabore para um bom aprendizado. Ó. Pronto. Fiz isso, vou entrar aqui, ó. Vou
Isso aqui não pode acontecer, tem que vir por baixo, ó, desse jeito. Aí eu venho bem aqui, ó. Tá? Em diagonal novamente. Mais um pouquinho lá, aqui, ó, desse jeito. Pronto, ó. Aconteceu isso aqui. Fiz isso, eu já entro aqui, ó. Opa. Dentro da minha próxima pérola. Aqui, sentido contrário, ó. Desse jeito. Ok, príncipes, agora vou novamente em diagonal, ó. Vou até aqui. Só é levantar, tá? Para firme o alicate quando for puxar. Quem engata dá trabalho mesmo, mas fica lindo. Cheguei aqui, ó, vou entrar aqui nessa perolinha, ok? E assim vai ser sucessivamente, meus lindos e minhas lindas, tá? Já já volto com vocês, com o chinelo, já com a trama aplicada no chinelo, ok? Príncipes e minhas princesinhas lindas, aqui está o resultado do nosso trabalho, tá? E como eu falei, eu recebi um pedido, tá? E dei esse papo por causa de alguns seguidores que estão precisando desse modelo. Então, aí está, ok? Espero que vocês gostem, tá? Gostou? Comenta, compartilha. Deixa um like e inscreva-se no meu canal. Ao inscrever-se, toca o sininho para receber notificações de novas videoaulas. E hoje, meu beijo, meu carinho, meu abraço no coração, meu beijão no coração vai para Lenilda Raimunda, Dirlane Vick, Selma Estevão Silvério, Darlinda Santana Dias, Elaine Martins, Batista Bar, Aldiceia Guimarães, Graça Macedo, Marlete Alves, Célia Soares da Silva Celina, Eliane Rodrigues, Dea Vargas, Glauciane Castro, Maria das Dores e Edneide Muniz e Adrian Silva. Um milhão de beijos para cada um de vocês, tá? Muito sucesso, que Deus venha assim ser abundante na vida de vocês em todos os sentidos, tá? Financeiro, espiritualmente, Deus abençoe o trabalho de vocês. Muito sucesso. Agora, fiquem com Deus, porque eu fui.